O Instituto de Ensino Embeleze Belém Centro devolveu para a sociedade paraense vários profissionais das áreas de maquiagem, depilação, manicure, pedicure, unhas artísticas, cabelo e penteado. Em solenidade de formatura realizada no auditório da FIEPA. O PIB, que a área da beleza contribui no país, em 2003, era da ordem de 29 bilhões de reais. Fechou 2012 com 69 bilhões de reais. Então você vê um crescimento aí de mais de 110, 115%. E isso é muito significativo. Para muitos, a formatura é apenas o início de uma grande carreira. Nós, do Instituto Embeleze Belém Centro, temos a felicidade de ver esse aluno que chega com um sonho e hoje realizado. Isso é muito bacana, ver a alegria deles, a realização deste sonho. O Instituto Embeleze Belém Centro é apenas uma das 300 unidades que estão espalhadas no Brasil. E a nossa unidade Belém Centro, há 7 anos, pioneira da região norte, está aqui preparada para atender a todas as pessoas que querem mudar sua vida, transformar sua vida. Venham aqui e conheçam a nossa unidade. Se preparar para o mercado profissional é o melhor investimento. Venha você também fazer parte desse grande sucesso e se tornar também um profissional na área da beleza. Venha para o Instituto Embeleze Belém Centro. Para os alunos é a concretização de um sonho. Gente, para mim está sendo uma honra, até porque eu não conhecia o Instituto Embeleze Centro. Quando eu tive a oportunidade de conhecer, eu me encantei pela proposta que eles fizeram para mudar a minha vida. Acreditei num sonho, crie o seu sonho e se realize também. É, realmente, eu acreditei no sonho da minha esposa, quando ela falou sobre o Embeleze Belém Centro. E eu acreditei nesse sonho, né? E graças a Deus nós estamos aqui agora. Instituto de Ensino Embeleze Belém Centro. Aqui, vidas se transformam.